dinâmico. Sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, gente, agora são exatamente 15 horas mais 38 minutos na cidade de Sobral, 15 horas e 38 minutos na cidade de Sobral, zona norte do estado do Ceará. Muito obrigado você pelo carinho da audiência. A partir de agora você vai acompanhar o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. A partir de agora você vai acompanhar as notícias aqui da cidade de Sobral para todo o Brasil através da nossa plataforma digital. Sobral na Mídia. Sobral na Mídia é o nosso canal no Facebook. Sobral na Mídia é o nosso canal no YouTube. Sobral na Mídia, você pode acompanhar, portanto, aqui o nosso programa através do Instagram. Você que está acompanhando aí o nosso programa, muito obrigado pelo carinho da audiência. São 15 horas 38 minutos agora na cidade de Sobral. E atenção, porque daqui a pouco a gente vai trazer as informações, o que está acontecendo aqui na cidade de Sobral. Inclusive, gente, já teve um acidente fatal na manhã de hoje, ali na Avenida Monsenhor Aloysio Pinto. Uma avenida bastante movimentada, era por volta das 11 horas e 5 minutos, aproximadamente, quando aconteceu esse acidente de trânsito. O cidadão, identificado como Paulo Lau Denis, ele morava lá no bairro Cine Assabóia, ele foi vítima, portanto, de um acidente de trânsito. Segundo informações, ele estava transitando na sua motocicleta modelo Bros de cor vermelha quando perdeu o controle da motocicleta e acabou indo de encontro com o solo. Na verdade, a informação da Guarda Municipal é de que quando ele perdeu o controle, ele bateu em uma árvore. Árvore. Ele bateu em uma árvore. Está errado, produção, essa palavra? Árvore, árvore, árvore. Tu é doido, o internauta pega muito no meu pé, rapaz. Entendeu? Negócio é sério, tem que fazer as coisas tudo corretamente, né? Entendeu? Vamos lá para frente, vamos para frente, né? Então, esse cidadão, ele bateu numa árvore, certo? Olha aí, eu falando certo, tá certo? Me corrija aí, certo. Então, o que é que acontece? Em seguida, ele caiu da moto e bateu com a cabeça no meio fio. Infelizmente, morreu no local. Vamos lá. A nossa reportagem policial esteve no local desse acidente de trânsito hoje pela manhã, aqui na cidade de Sobral, na zona norte do estado do Ceará. Você que está acompanhando o nosso programa em outro estado da federação, nós estamos no Facebook, no programa Sobral na Mídia, levando as informações aqui da cidade de Sobral para todo o Brasil. Vamos colocar no ar a matéria que fizemos do acidente de trânsito que, lamentavelmente, deixou sem vida esse motoqueiro identificado como Paulo Lau Denis, lá do bairro Cine Assabóia. É um bairro aqui da cidade de Sobral. Vamos conferir a matéria. Bom, para você que está acompanhando nesse momento a nossa reportagem policial do Sobral na Mídia, nós estamos chegando aqui na Avenida Monsenhor Aloysio Pinto. Avenida Monsenhor Aloysio Pinto, que dá acesso à saída de Sobral para Fortaleza, Parque Santo Antônio, Conjunto Industrial. Recebemos a informação de um acidente de trânsito. Vamos coletar, portanto, as informações. Você que está acompanhando nesse momento aqui a informação, já temos, portanto, a confirmação de um óbito. Já temos, portanto, a confirmação, portanto, de uma pessoa que infelizmente faleceu. Segundo informações, um rapaz estava conduzindo uma motocicleta modelo Bros, procedente do Parque Santo Antônio em direção ao centro da cidade de Sobral. E chegando nas imediações aqui do Fórum, Defensoria Pública aqui da cidade de Sobral, na Avenida Monsenhor Aloysio Pinto, o condutor da motocicleta perdeu o controle e acabou batendo em uma árvore. Uma árvore. E segundo informações, teve morte no local. Aqui você pode acompanhar, portanto, as imagens
A equipe já da Guarda Municipal, Romum chegando agora para dar apoio aos companheiros aí da Guarda Municipal. A informação que temos é de que a vítima transitava numa moto modelo Bros, perdeu o controle da motocicleta, segundo informações, e acabou indo de encontro com uma árvore. Fica aqui no canteiro da Avenida Monsenhor Aloysio Pinto. A vítima, infelizmente, morreu no local. Nós estamos tentando coletar maiores informações. A vítima transitava no sentido Parque Santo Antônio, ao centro da cidade de Sobral. Várias equipes da Guarda Municipal aqui no local, fiscalização de trânsito. A motocicleta permanece ali no local, uma motocicleta modelo Bros de cor vermelha. Essas informações que você está acompanhando através do Sobral na mídia, ao vivo, aqui diretamente do Parque Santo Antônio. Ao lado da motocicleta, dá para a gente observar que tem, portanto, já uma pessoa da família, uma pessoa, portanto, da família do rapaz que infelizmente faleceu nesse acidente de trânsito. A informação de que a vítima estava transitando em uma motocicleta. O SAMU já veio aqui, já foi constatado, portanto, o óbito desse rapaz que infelizmente perdeu a vida. A gente não tem ainda a qualificação completa. Vamos tentar coletar, portanto, as informações. Lamentavelmente, gente, não se sabe o que aconteceu. A informação passada é de que a vítima estava ocupando a motocicleta e teria perdido o controle da moto, indo de encontro, inclusive, com uma árvore, que fica exatamente no canteiro da Avenida Monsenhor Aloysio Pinto. Lamentavelmente, registramos, portanto, esse óbito, esse acidente que aconteceu agora há pouco. O trânsito está fluindo normalmente nos dois sentidos. No sentido de quem vai para o centro da cidade, procedente da UPA, do Parque Santo Antônio para o centro, e do centro para a região aqui do Parque Santo Antônio. Equipes da Guarda Municipal aqui da cidade de Sobral, equipes do ROMU, Rondas Ostensiva Municipal e também equipe de fiscalização, portanto, do trânsito. A informação de que quando a vítima perdeu o controle, ele bateu com a cabeça em uma das árvores e infelizmente faleceu no local. Não sabemos, na verdade, o que de fato realmente aconteceu, gente. Não sabemos o que de fato realmente aconteceu, qual foi realmente a causa que provocou, portanto, esse acidente. Se o rapaz passou mal, não se sabe ainda, e acabou caindo da motocicleta. São imagens que você está acompanhando através do Sobral na mídia, aqui no local da ocorrência. Movimentação intensa aqui na Avenida Monsenhor Aloysio Pinto. O acidente aconteceu agora há pouco. Já familiares, portanto, da vítima aqui no local. A motocicleta trata-se de uma moto modelo Bros de cor vermelha. E você que está acompanhando nesse momento aí o Sobral na mídia, acompanhando, portanto, essas informações. Para você da cidade de Sobral e também da zona norte do estado do Ceará, que nesse momento está acompanhando aí o Sobral na mídia, infelizmente registramos, portanto, esse fato triste e lamentável que aconteceu aqui na Avenida Monsenhor Aloysio Pinto. Aí você pode observar, ó, o trânsito está fluindo normalmente, exatamente somente uma via está liberada, uma via que vem no sentido centro ao Parque Santo Antônio, a via está liberada, a outra mão está liberada. A exemplo também de quem vem aqui do Parque Santo Antônio para o centro, também a via liberada, né? Lamentavelmente, registramos esse acidente fatal. Estamos tentando coletar mais detalhes sobre, portanto, o nome desse rapaz, desse homem, que estava numa motocicleta modelo Bros
e acabou perdendo o controle e infelizmente faleceu. Você que está acompanhando nesse momento a nossa reportagem policial, você está acompanhando o Sobral na mídia, são informações ao vivo que você acompanha aqui através da nossa reportagem policial. Informação de que o rapaz bateu com a cabeça, ok? São informações preliminares de que devido à queda ele teria batido a cabeça, gente, numa árvore e infelizmente morreu no local. Portanto, tá aí as informações que você está acompanhando. Tem toda uma equipe da Guarda Municipal dando auxílio aqui, portanto, no local desta ocorrência. A gente não vai mostrar o corpo porque realmente a cena é violenta, né? São imagens fortes e a gente, evidentemente, tem o cuidado de não mostrar, portanto, o corpo, né? Aí você pode observar a equipe da Ronda Ostensiva Municipal aqui no local. O acidente aconteceu agora há pouco e você está acompanhando essas imagens através do Sobral na mídia. Familiares ali ao lado do corpo da vítima, estamos acompanhando essa informação, esse fato triste e lamentável que aconteceu aqui na Avenida Monsenhor Aloysio Pinto. Gente, não. Você está assistindo Sobral na mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 15 horas mais 49 minutos na cidade de Sobral. Lamentavelmente, a gente registrou, portanto, esse acidente de trânsito que aconteceu ali na Avenida Monsenhor Aloysio Pinto, onde esse rapaz, identificado como Paulo Laudenes, que morava no Sinhaçaboia, ele faleceu nesse acidente de trânsito. É lamentável, sob todos os aspectos. As causas do acidente não foram conhecidas. Somente um laudo pericial. Um laudo pericial é que vai diagnosticar as causas do acidente. A informação de que ele perdeu o controle, claro, tá, ficou claro que ele perdeu o controle. Ninguém bateu nele, essa informação. Não se sabe se esse homem sofreu, ele passou mal na motocicleta e caiu, gente. O negócio é sério. Ninguém sabe o que é que está acontecendo hoje com o ser humano, viu? Né, produção? O negócio é sério, rapaz. Meu Deus do céu. Mas eu quero mandar um abraço todo especial para uma pessoa que eu quero muito bem, que é a minha amiga Maria de Jesus, da Fio a Fio Bordados. Ok? Gente, a Fio a Fio Bordados é uma empresa que trabalha com muita qualidade aqui na cidade de Sobral. A Fio Bordados fica na Coronel Frederico Gomes, aqui na cidade de Sobral. Traga a sua ideia que nós produzimos. É exatamente. Sabe por quê? Porque lá tem um design lá da Criativa Design. É isso aí. Lá na Fio a Fio Bordados. O trabalho lá é perfeito, perfeito, perfeito. Parabéns à minha amiga Maria de Jesus, da Fio a Fio Bordados. Eu estou aqui ao vivo apresentando o programa Sobral na mídia. Estou mandando esse abraço todo especial para você, viu, minha amiga Maria de Jesus, que há muito tempo está com a gente aqui no Sobral na mídia e também na FM Paraíso, onde o Olivando Alves executa aqui o seu trabalho. Rapaz, a nossa reportagem, quando vai fazer a matéria, é diferenciado, né, produção? A gente mostra o início, o meio e o fim. A gente mata a cobra e ainda levanta o pau, tá certo? Não é não, produção? E eu que sou doido por cobra, para pegar cobra, quando eu morava no sertão, é só o que eu pegava era cobra. Confusão. Eita, minha amiga Maria de Jesus, o negócio é sério. Grande abraço. Vamos agora aqui o seguinte, gente. Deixa me ver como está aqui, portanto. Ah, e agora, deixa eu mandar um abraço também, acompanhando aqui o nosso programa Sobral na mídia, aos amigos do frigorífico Dom José,
aqui na cidade de Sobral. Tem arte aí, produção, do frigorífico Dom José? Vamos fazer outro chamado, né? No término do programa, a gente faz outro chamado aqui do frigorífico Dom José. Então, exatamente, quero mandar um abraço aqui para toda a equipe do frigorífico Dom José. Frigorífico Dom José, gente, fica ali na Avenida José Hermílio de Moraes, aqui na cidade de Sobral. Lá você vai encontrar carnes, frutas, verduras. Lá você encontra carne do sol, você encontra carne bovina, você encontra frango, ovos, frutas, verduras. Olha só, dona de casa, agora você não precisa mais ir ao centro da cidade de Sobral. Principalmente você ali do bairro Dom José, do bairro Padre Palhano, do Padre Biapina, da Coelce, do bairro da Santa Casa. Agora tem um frigorífico bem pertinho de você. É o frigorífico Dom José, ok? Carnes saudáveis e saborosas você vai encontrar no frigorífico Dom José. Olha só, rapaz, está aí a arte aí do frigorífico Dom José. Beleza, um espetáculo aqui, tá legal, meu amigão? Muito obrigado pelo carinho da audiência, o Elton aí do frigorífico Dom José. Muito obrigado toda a equipe aí do frigorífico Dom José que está trabalhando aqui com a gente. Eu falei, frigorífico Dom José, o melhor da cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 15 horas, mais 54 minutos, na cidade de Sobral, na zona norte do estado do Ceará. Ô, produção, coloca a imagem aí do prefeito da cidade de Forquilha. Olha só, gente, esse é o prefeito da cidade de Forquilha. Forquilha é uma cidade que fica no norte do Ceará. Mas a pandemia, lá na cidade de Forquilha, me parece que acabou. Está tudo ok. Está tudo normal. Está todo mundo vacinado. Poxa! Todo mundo vacinado? É? E já pode se vacinar todo mundo, produção? Hein? Não tem a... não é por idade? Já chegou na cidade de Forquilha? Já está todo mundo vacinado aí na cidade do prefeito da cidade de Forquilha? É Dinardo Rodrigues, é o nome dele, não é? É o mesmo prefeito que, semana passada, ele fez uma festa virtual para mostrar para a população que a cidade está bonita, está mil maravilhas, e tome bala, e tome bala, e tome morte na cidade de Forquilha. E tome bala e tome morte na cidade de Forquilha. Já são 21 pessoas assassinadas. E a população temerosa. E o prefeito faz festa virtual, chama a imprensa para poder mostrar que a cidade está tudo mil maravilha. Prefeito, não se pode fazer festa agora não, prefeito. Pelo amor de Deus, vamos cuidar da sua população, prefeito. Ednardo Rodrigues. A pandemia já acabou aí na cidade de Forquilha? Está todo mundo vacinado? Está todo mundo vacinado? Ah, o prefeito disse que a população não aguenta mais ficar em casa. Não aguenta mais ficar em casa. A população não aguenta mais ficar em casa, lá na cidade de Forquilha. Certo? Não aguenta mais. Esse aí é o prefeito. Elegante, né, rapaz? O prefeito, é isso? Mas, ô, doutor Ednardo Rodrigues, pelo amor de Deus, rapaz, não faça um negócio desse, não. Você deu uma entrevista a um colega de imprensa, disse que a população da cidade de Forquilha está cansada de ficar em casa, entendeu? Quando o repórter perguntou sobre as aglomerações que aconteceu no final de semana passado, salvo engano, o prefeito tinha decretado estado de calamidade, não era na cidade de Forquilha? Gente, a pandemia não acabou não, gente. Ainda existem os decretos.
não se pode fazer aglomeração, bebedeira, baderna, pancadão. Isso vem acontecendo na cidade de Forquilha e o prefeito, ao invés de tomar uma posição, diz o seguinte: a população não aguenta mais ficar em casa e está tudo normal. É normal. Coloca no ar. O próprio prefeito da cidade de Forquilha falando. É. Em relação às aglomerações, como a gente viu algumas fins de semana, é natural, a população já está cansada de ficar em casa. É. Em relação às aglomerações, como a gente viu algumas fins de semana, é natural, a população já está cansada de ficar em casa. Então está aí o discurso do chefe do executivo da cidade de Forquilha, dizendo que a população está cansada, é natural as aglomerações, porque a população está cansada de ficar em casa. Sim, a gente entende que a população está cansada, mas fazer aglomeração, é natural fazer aglomeração nesse momento, onde centenas de milhares de pessoas já morreram por conta da Covid-19. Olha só, mais uma vez, a gente mostrando o que aconteceu no final de semana aí na cidade de Forquilha, ao lado da igreja. Interessante, né, rapaz? Interessante que isso aí pode na cidade de Forquilha e a igreja não pode. Só pode 50%. Só pode 50%. Para você assistir uma missa. E foi exatamente aí ao lado da igreja, em frente à igreja, não é verdade? Onde existia bebedeira, baderna, onde existia som alto, onde existia tudo que não presta. Bota o som aí, tem um som e um som. O mau exemplo já vem do próprio presidente da Câmara Municipal lá da cidade de Forquilha. Mau exemplo já vem de lá. Ok, produção, corta para mim aqui. É lamentável o depoimento aí do prefeito da cidade de Forquilha. A pandemia não acabou. Os decretos não acabaram. Ainda existem os decretos contra aglomerações. Contra aglomerações. E eu estou falando aqui, gente, sobre as aglomerações. Onde existe bebedeira, onde existe pancadão. Aí é outra coisa aí. Aí já é outra coisa. E não é só na cidade de Forquilha também, não. Aí foi lá na cidade de Massapê. Ok? Então, gente, eu estou falando aqui da cidade de Forquilha. Da cidade de Forquilha. Olha o depoimento aí do prefeito. Repete o depoimento aí do prefeito. Ednardo Rodrigues. É natural, está tudo normal lá na cidade de Forquilha. O corona já acabou na cidade de Forquilha. O prefeito disse que a população não aguenta mais ficar em casa. A população não aguenta mais ficar em casa. É normal a aglomeração com bebedeira. Foi o que aconteceu. Eu estou mostrando o que aconteceu no sábado passado. Em relação às aglomerações, como a gente viu algumas fins de semana, é natural, a população já está cansada de ficar em casa. Em relação às aglomerações, como a gente viu algumas fins de semana, é natural, a população já está cansada de ficar em casa. Então tá aí, gente. É lamentável, né? É lamentável. Pior é que todas essas pessoas infectadas, todas as pessoas vêm entupir aqui os hospitais da cidade de Sobral. Vêm entupir. Porque a maioria desses prefeitos dessas cidades pequenas, dessas cidades, os arredores aqui da cidade de Sobral, eles só sabem comprar ambulância. Só sabem comprar ambulância. Então é lamentável o que vem acontecendo lá na cidade de Forquilha. Eu tenho acompanhado o que vem acontecendo naquela cidade. Toda semana se mata gente. Toda semana tem crime lá na cidade de Forquilha.
Toda semana tem crime na cidade de Forquilha. Entendeu? Lamentamos o que vem acontecendo. Prefeito, mais juízo, prefeito. Pelo amor de Deus, faça isso não. Não está no tempo ainda de fazer festa virtual, não. Né? Para dizer que está tudo bom. Estamos no mês das festas juninas. Quando a gente sabe que não pode fazer aglomeração. Não pode. 16:02, você está assistindo Sobral na Mídia. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Deixa eu ver aqui. Vamos aqui o seguinte. Você que está acompanhando aí o programa Sobral na Mídia. Gente, nós estamos com um pequeno problema. Você pode observar que a nossa página novamente está com um pequeno problema, porque o Facebook não está jogando jogando aqui os nossos internautas, produção? As nossas lives, O Facebook não está jogando 100% as nossas lives. Nós estamos só com 76%. Mas é isso mesmo, a gente vai para frente devagarinho, com tranquilidade, que dá tudo certo. Mas, meus amigos, veja só aqui o seguinte. Um professor acusado de abusar sexualmente alunas é preso na cidade de Mucambo, gente. Esse professor que você está vendo aí nas imagens aqui do Sobral na Mídia. Olha só, é esse professor. Conforme as investigações, o acusado aproveitava-se da condição profissional em escola pública da cidade de Graça para praticar atos libidinosos contra alunas menores de 18 anos. Um professor foi preso nesta quarta-feira 7 por abuso sexual a alunas do município do Graça, no interior do Ceará. Ele foi indiciado por estupro de vulnerável e preso hoje no município de Mucambo. A captura foi requerida pelo Ministério Público do Ceará e acatada pela Justiça. Conforme as investigações, o acusado aproveitava-se da condição profissional em escolas públicas da cidade de Graça para praticar atos libidinosos contra alunas menores de 18 anos. Para cometer os abusos sexuais, o professor ficava a sós com as vítimas, afirmando que daria aulas particulares em sua casa ou chamando as alunas para salas da escola sem câmeras e afastadas. Em 18 de dezembro de 2020, o professor foi denunciado pelo Ministério Público porque, em agosto do mesmo ano, praticou ato libidinoso diverso de conjunção carnal com uma menina de 10 anos. O Ministério Público pediu a prisão preventiva do professor para garantia da ordem pública, com base no artigo 312 do Código de Processo Penal e devido à alta possibilidade de o infrator esquivar-se da aplicação da lei penal. Então tá aí, meus amigos, esse professor que, segundo informações aí da Justiça, ele estava cometendo crime de abuso sexual contra as suas próprias alunas na cidade do Graça e acabou sendo preso ontem lá na cidade de Mucambo. É lamentável sob todos os aspectos. São 16:06 na cidade de Sobral. Você está assistindo o programa Sobral na Mídia. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 16:07 na cidade de Sobral. Aqui um canal aberto para sua informação.
Vamos finalizando, né, o programa. Muito obrigado pelo carinho da audiência. A gente volta amanhã, sexta-feira, trazendo as notícias aqui da cidade de Sobral para todo o Brasil. Boa tarde, fiquem todos na paz de Deus.